Bom, o processo do escapamento tá rolando, só que eu tive que recorrer a um especialista, né? Aqui é meu cunhado, Hugo. Ele tá tentando achar o conector a fêmea da sonda lâmina, né? Do conector. Por quê? A gente quer colocar ela aqui. E o original, ele é um pouquinho mais pra dentro, ali perto do óleo. Então vai ter que aumentar um tanto mais ou menos assim o fio, ou fazer ela mudar a posição pra ver se ela vem mais pra cá. A capa a gente vai colocar depois, amanhã provavelmente, tentar dar um jeito nisso aqui. E aí tá pronto. E aí, Hugo, gostou do barulho? Ficou legal? Ficou bom. Ficou um negócio bom o projeto, viu? E cara, parece que é original, velho. Isso que é o que ficou mais satisfatório, cara. Ficou muito legal, velho. Vamos ver agora, deixa eu ajudar ele lá que eu tô mais atrapalhando que tudo. Bom, a atualização. Ele achou um jeito de passar ali a sonda, a gente conseguiu soltar a trava. Então ela passava pelo outro lado do motor. Agora ela vai passar por aqui. Vai prender agora. E aí se der tudo certo vai ficar perfeito. Já tá, né? Agora é só questão aqui de torcer o cabo tanto de volta que ele tem que ficar torcido. Tipo, dia 3. Tá parecendo aquele chinês que corta poste lá em São Paulo, já viu? O Aquele, cara lá, japonês, o que sai passando cola de silicone pra juntar os paralamas, cortando. Ele Vai dar um teio aqui, vai tirar um dedinho pra poder encaixar. Corta? Bonito. Pode cortar? Vai, mete pra... Bora. A gente já amassou aqui. Ó. Olha como ficou o trampo desse cara, velho. Perfeito, cara. Perfeito. Ô, Lucas, vem com o papai aqui, ó. Louco a ponta agora. A gente lixou. Quer dizer, a gente amassou a moldura e lixou a ponta. Então agora não parece uma coisa totalmente artificial. Pau já põe um xixizinho. Nossa, você ouviu? Não fui eu que peidei não, saiu daqui. Mentira. Juro por Deus. Ah, é. Ah, né? Lá. Viu? Não fui eu. Onde Olha o Lucas gritando. Caminha. Ei, Lucas. Cuidado com a rua. Vem pra... Não. It's dirty water. A patinha do Tesa. Tipo, ó o Tesa atento com... Ih, olha lá. Vamos lá. Aqui pra fora, pra filmar, antes de eu sair. Ficou assim, o escapamento. Estoque, mas não estoque. Ficou lindo, cara. Olha esse escapamento. Ficou lindo. Vamos ver o som. Eu posso fazer muito barulho que eu tô lá. Vamos ver se ficou legal agora.